stop. Inquisitor, I hope you managed to make it. Hoje tem, agora sim. Are you sure? I can be pretty persuasive. Be that as it may, I think not. Filho, seu joguinho foi confiscado por tempo indeterminado. Vamos ver se você melhora essas notas. Te amo, mamãe. Foi só um sonho. Chuta, toca, carrinho, lançamento. Chuta, toca, carrinho, lançamento. Chuta, toca, carrinho, lançamento. Chuta, toca, carrinho, lançamento. Hã?